Nos dedicamos a um mundo melhor, construído pela busca do saber, pelo conhecimento que está em todos os lugares. Um mundo formado por possibilidades e parcerias para garantir que as oportunidades estejam ao alcance de todos. Assim fazemos com que o conhecimento chegue cada vez mais longe. É esta dedicação que há 50 anos move o Inatel, um movimento que transforma desafios em oportunidades. 50 anos Inatel. Conhecimento dedicado a um mundo melhor.